Bom dia, meus amigos. Vídeozão hoje diferente, viu? Estamos saindo aqui da cidade de Ceará, Mirim. Vou filmar para vocês aqui até Olho d'Água, município de Pureza. Se você conhece, comenta aí pra gente. Estamos aqui na BR-406. Vamos pegar aqui à direita, por dentro da cidade. Aqui hoje tá bom, viu? Vamos pegar aqui a nossa direita, a gente ia entrar no centro de Ceará Mirim. E do nosso lado direito tem essa parada, pessoal que vem dos interior. E aqui a gente vai sair, ó, na estação do trem ali, ó, a gente seguir nossa viagem. Aqui é a rua principal do centro, viu? Comenta aí de onde você está assistindo, eu respondo a todos vocês. Se você conhece aqui, já passou. Heróis Atacado. Já tem vídeo aí no canal mostrando essas ruas, mas todo vídeo é diferente. E no sábado tem a feira livre. Gasolina R$6,29, mesmo preço lá de Natal. Comenta aí na cidade de vocês quanto é que tá. O que tem aqui nessa cidade muito é motoboy, viu? Mototáxi, né? O pessoal usa a moto aqui pra fazer esse trabalho. E aí a vista dessa rua daqui de cima. E a nossa direita é a igreja matriz aqui de Ceará Mirim, esse prédio amarelo. A igreja é muito bonita. Não é a igreja não, é o mercado. É o mercado? Não deu pra ver, não. A igreja fica à esquerda. O mercado é à esquerda também. Pensei que era a igreja. Sim, aqui é. Vamos lá. Como eu disse a vocês, aqui em frente já sai na estação. A gente pegar. Não sei se ali é um RN, se é uma BR, mas eu acho que é RN.
trilha ecológica. Tá dizendo que é uma trilha ecológica. Vamos cruzar aqui a linha do trem. Rota dos Engenhos. É porque aqui à nossa direita, ó, tem uma usina, não funciona mais. Usina São Francisco. Essa aqui desse compadre. O vozinho aqui tá doido pra andar, viu? Pode ver pé não, viu? Pode ver pé não. Cuidado nos buracos, tem uns buraquinhos aqui, da outra vez que eu vim não tinha. Mas com as chuvas, vai sempre aparecendo um novo. Mato de um lado, mato do outro. A noite aqui é bem escuro, viu? A noite aqui, você, se for uma noite de escuro mesmo, sem lua, você mete o dedo no olho e não vê. Boizinho aí, tudo pastando. Tem que ter muito cuidado porque não tem cerca, tá vendo? Esse cara, um correr de lá pra cá e causar um acidente. Aqui você tem que fazer um zigue-zague. Da outra vez que eu vim, tinha um rapaz aí, uma pazinha fechando com a areia aí os buracos, pra ganhar aquele troquinho, né? Já fizeram um tampa buraco aqui, recente, mas já abriu bastante. Estamos aqui no povoado de Gravatá. Se não me engano, aqui é Gravatá. É bom demais, acaba tudo nas calçadas conversando, outros chupando embu, chupando umbu. Tem uma pracinha aqui à direita,
tem muitos pés de manga, viu? Lá na época da manga, mas eu tô vendo aqui muita manga verde nos pés. Esse é o caminho para quem vai para a pureza, viu? O olheiro tá muito bonito lá. Vale a pena visitar. Já tem vídeo aí no canal aí do Olheiro de Pureza. Quem quer conhecer, só entrar aí. Tem vários vídeos. Zigue-zague para livrar os buracos é grande. Esse passo aqui desse rapaz que ele acho que cansou. Aí, minha filha, aqui também tem bom dia, viu? Levando a feira do pessoal. Aqui nessa RN direto, não sei se é RN ou BR, você vai pra Unaú, Santa Luzia, Santa Luzia de Touros, Touros. Mais um pouco aqui na frente, a gente pega a esquerda. Vamos deixar ele, vamos pegar para a pureza. Pureza é onde o povo toma banho com água mineral, viu? Pegar aqui à esquerda, já vai ter a placa ali, ó, com o nome de pureza. Deixa eu pegar aqui à esquerda. Pureza. Sei que a placa de joia ainda estava ali. Pronto, aqui direto pode ir que vai sair no Olheiro de Pureza, viu? A cidade de Pureza. Não tem errada. Se você não conhece, assista aí meu vídeo aí que você vai parar em Pureza. A gente vai até Olho d'Água, que é um povoado de Pureza, fica a 5 km de Pureza. Saiu de Natal, Zona Norte. Até aqui tá dando 38 km. Mas até Pureza 60 km. Thank you.
essas turbinas aí na frente é da energia eólica, né? Aqui em Pureza tem. Nosso lado direito fica o presídio de Ceará Mirim. Esse caminhão que puxa a cana, né? Quem aqui conhece o Canavieira, Julieta. Os caras botam duas, três. O carro daquele sai puxando aí, faz o trem. Faz uns 15 anos que eu venho aqui em Pureza, nunca acabou esse plantio de bananeira que tem aqui, ó. Nunca acaba, né? Porque você arranca um pé, já tem dois, três nascendo. Nunca acaba, não sei se tem uma data, não. Acho que não, acho que nunca acaba, porque sempre tá nascendo, né? A entrada aqui à noite é bem esquisita, viu? Escura. Estreita também, né?
caçar uma raposa, um guaxinim, alguma coisa. Se você vier ligeiro, não tenta livrar não, viu? Segura o volante. Se der, tenta frear. Se tentar livrar, é arriscado você virar o carro. Nessa curva, a placazinha aí, ó. Entrada e saída de caminhão. É onde o pessoal guarda aí os caminhões, os tratores aqui da Ipioca. Velocidade, que aqui é fechado, viu? À direita tem essa igreja, uma capela, né, que o pessoal chama aqui. Uma capelazinha. Esses carros aqui vai pro Olheiro de Pureza, né?